Fala, galera! Seguimos aqui nessa tarde top de domingo, 10ª Feijoada Cultural do Seba Vieira. Festa top, incrível e atrações incríveis como esse cara que retorna ao canal. Grande Gabriel Ritter, seja bem-vindo ao canal, meu irmão, e obrigado pela honra. Ô, meu irmão, eu que agradeço a honra da entrevista aí, tá? Show de bola. E como que vai ser pra você hoje cantar nessa festa que já entrou no calendário cultural de São Paulo? Confesso que eu tô um pouco nervoso, né? Porque eu tô subindo aos palcos. Agora eu subi num palco, dois, esse é o terceiro, então o coração tá um pouquinho acelerado, né? Mas vai dar tudo certo aí, com certeza. Então, eu tenho certeza que você vai botar a galera pra dançar ali, vai botar a galera pra cantar muito, que é outra história, irmão. Quando é esses eventos assim que tem um peso já na cultura, acaba dando nervosismo um pouquinho maior? Dá sim, porque a gente fica pensando, o povo vai aceitar uma outra vertente, né? Mas quando o povo começa ali a fazer festa, já beber um pouquinho, aí a música é uma coisa que une as pessoas, né? Então se é sertanejo, se é pagode, se é funk, isso acaba unindo, né, as pessoas. Então no início a gente sente um pouquinho assim, mais uma pressão, mas quando a gente sobe no palco, acontece uma magia lá e o povo já tá junto contigo também, né? Então dá sempre certo, né? Toda a cena de fora também, como você falou. Nós que somos da música, a gente prepara o repertório. Isso. Chega com aquele repertório, aí sente que o público não tá indo, tem que mudar na hora, né? Já aconteceu isso com você? Cara, ainda não aconteceu e espero que nunca aconteça, né? Então eu sempre escolho os repertórios assim que tem mais músicas que são dançantes, né? Que anima a galera. Então a música da sofrência eu vou deixando pro finalzinho, assim, né? Pra não chegar já botar todo mundo pra baixo, a gente ergue a galera primeiro e depois puxa uma sofrência ali no final daí, né? E já aproveita que tá todo mundo com os mer nas ideias, aí toca a Marília Mendonça, ponto! Aí mete um Evidência, aí não tem como a galera ficar parada, né? Com certeza, é. E hoje, como sou muito fã Guilherme Benuto, eu vou fazer duas músicas deles. Qual? É, Milionário, que é um lançamento deles aí, né? E Assunto Delicado. E a outra vai ser a minha, que é Serve Meio Copo. Ela já está no Spotify, todas as plataformas digitais aí. Então a galera que quiser já procurar ela aí, é Serve Meio Copo Gabriel Ritter, tá? Guilherme Benuto, de novo. De novo. Eu vou encher o saco de vocês. Chama o homem pra gravar, velho. Apadrinho o homem. Apadrinho o homem. Porque vai ser sucesso. Aproveita que tá fácil agora. Aproveita agora. Vocês são top, rapaziada. Saudade a vocês. De verdade. Gabriel, mais uma vez, irmão, obrigado pela entrevista. Parabéns aí pelo trabalho, pelo sucesso, onde você tá chegando. Que Deus te abençoe grandemente. Que Guilherme Benuto escute meu apelo de novo. Que eles te apadrinhem. E o que precisar, meu irmão. As portas do canal estão sempre abertas, viu? Eu que agradeço essa oportunidade aí, tá, chefe? E aqui, ó, Serve Meio Copo é a música que vai cair na boca do povo. Pode anotar isso aí, tá? Já aproveita e dá uma palhinha de novo pra galera aí. De novo? Foi então assim, ó. Serve meio copo pra cerveja não esquentar, ouvindo aquela moda com os amigos ali no bar, e eu já nem me lembro dela, solidão se foi pela janela. Serve meio copo pra nós, garçom. Guilherme Benuto, pelo amor de Deus, chama o homem pra gravar com vocês. Isso aqui é a cara de vocês, velho. Isso aqui é a cara de vocês, Guilherme. Pelo amor de Deus, Guilherme Benuto. Eu vou mandar de arco, vou infernizar os meninos. Infernizo. Eles vão me bloquear, falou, Jé, dá um tempo, pô. Eles vão gravar essa música comigo, hein? Vão. Tenho fé nisso aí. Pode ter certeza. É um sonho disso. Meu. Então, galera, sigam o homem aí, baixem a música dele, que é top, e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Valeu.